Estamos começando pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Você já ouviu falar em teoria da conspiração? Provavelmente sim, se não, pelo menos já viu algumas de suas propagandas em documentários, revistas e principalmente na internet. Os teóricos da conspiração amam assustar o povo com ideias factoides de uma ameaça iminente que os governos querem esconder, mas que todos deveriam saber para salvar as suas vidas. Alguns, no entanto, teriam descoberto a trama e agora correm para alertar a humanidade. E há de tudo um pouco, desde a descoberta de um plano secreto para eliminar etnias africanas através de um vírus criado pelos americanos, até a trama e ao uso de fraldas para transformar pessoas em satanistas. Segundo essa tese, uma famosa fábrica de fraldas era controlada por um adorador do diabo e o uso dessas fraldas tornava as crianças servas de Satanás. É claro que devemos estar alerta contra certos controles de órgãos, como a mídia, que querem fazer a nossa mente apenas algo manipulável. Mas isto não tem nada a ver com estas histórias ou teorias que quase beiram ao ridículo. Aliás, o assunto gerou mesmo um filme de Mel Gibson intitulado Teoria da Conspiração. Lançado em 1997, o filme conta o drama fictício de Jerry Fletcher, um motorista de táxi que afirma existir uma conspiração nos altos escalões do governo americano e, para piorar, ele se apaixona por uma mulher que trabalha para o governo e faz um alvoroço em torno de suas ideias que envolviam alienígenas e assassinos. Finalmente, alguém acredita em suas ideias e, no fim, decide matá-lo. Existe algo de semelhante entre esta ficção e a realidade. Não se trata, é claro, de assassinos alienígenas ou coisa parecida, mas é que as pessoas, elas amam, de certa forma, o sensacionalismo e verdades reveladoras. Daí a existência dessa certa boataria internética, fazendo tanto a cabeça de muita gente. E como não poderia deixar de ser, os nomes mais famosos da história sempre são alvos de teorias da conspiração. Logo, não nos surpreende que alguém também resolva criar teorias da conspiração envolvendo o nome de Jesus Cristo. Algumas dessas famosas teorias da conspiração de Jesus foram: O Código da Vinci, de Dan Brown; A Tumba Perdida de Jesus, de James Cameron e Simcha Jacobovitch; A Conspiração de Jesus, de Kirsten Gruber; e, finalmente, Zeitgeist, o filme. As teorias são as mais criativas que se pode imaginar, e uma delas diz que Jesus e o cristianismo foram a criação de membros de uma sociedade secreta do primeiro século com o fim de unificar o esfacelado Império Romano. Uma outra dessas teorias diz que Jesus não morreu na cruz do Calvário, que ele sobreviveu e, com a ajuda de seus discípulos, foi para um outro lugar, assumiu uma nova identidade e casou-se com Maria Madalena. Ah, e tem aquela outra teoria também, famosa durante algum tempo, que diz que Jesus viveu na Índia durante a sua adolescência e ali aprendeu técnicas hindus de levitação, parada respiratória e outros truques que usou para realizar milagres e simular a sua própria morte e ressurreição. Essas coisas povoam as redes sociais e geram inquietude em muitos religiosos, especialmente os mais jovens. Algumas teorias são de fato até cômicas. Eu me lembro de uma, por exemplo, que, para justificar a descrença na ressurreição, explicou o fato dizendo que Jesus tinha um irmão gêmeo e que esse irmão gêmeo de Jesus assumiu a sua identidade após a sua morte e enganou os discípulos, fazendo-se passar pelo Jesus que, na verdade, havia morrido. Já pensou quanta criatividade? Uma teoria da conspiração que ainda gera muitas perguntas é aquela que afirma que a história de Jesus seria, na verdade, uma novela teológica plagiada a partir de mitos pagãos existentes antes do cristianismo. O documentário Zeitgeist fala disso em sua primeira parte e o livro Christ Conspiracy, de Acaria, também. A tese defendida é a de que os autores do Novo Testamento, ao escreverem os evangelhos, plagiaram mitos pagãos para compor a história de Jesus de Nazaré. Existe até mesmo uma suposição de que toda a Bíblia se basearia em princípios astrológicos pertencentes às civilizações mais antigas, como os egípcios e babilônios.
Assim, os 12 signos do zodíaco seriam, na verdade, a inspiração para as 12 tribos de Israel, os 12 filhos de Jacó e os 12 apóstolos de Jesus. Será que é assim mesmo? Bem, no que diz respeito a Jesus, fica sem sentido buscar fora da Bíblia a inspiração para o número 12, no caso, os 12 apóstolos. Ora, digo isto porque o Antigo Testamento é que fornece o pano de fundo mais natural para o movimento de Jesus Cristo. Ok, mas o que podemos dizer em relação à tese de que a Bíblia como um todo se inspirou em mitos do paganismo? Bem, isto não faz o menor sentido. Sabe por quê? É simples. O livro do Gênesis foi escrito por volta do século 15 a.C. E mesmo teólogos liberais que não aceitam a autoria de Moisés afirmam que ele teria sido composto, na versão deles, por volta de 900 a 550 a.C. Logo, existiria um consenso entre autores liberais e conservadores de que a história das 12 tribos de Israel e dos 12 filhos de Jacó já seria conhecida e muito bem conhecida pelos judeus por volta do 6º século a.C. e provavelmente antes disso, sem contar o fato de que ela se inspirava em ocorrências ou acontecimentos bem mais antigos. Agora veja o detalhe interessante. A astrologia babilônica, que divide os signos do zodíaco em número de 12, data, segundo os especialistas, do 5º ou mais provavelmente do 4º século a.C. Logo, é uma tradição posterior à narrativa bíblica e, logicamente, não poderia ser um modelo no qual as escrituras se inspiraram. E quem nos dá essa informação não são religiosos ou teólogos, mas especialistas em astronomia antiga, como os doutores Jay Passachov, do Observatório de Harvard. Aliás, essa datação é um consenso entre os físicos especializados em história da astronomia. Uma comparação clássica que os teóricos da conspiração gostam de fazer é a suposta correspondência entre a história de Jesus e o mito de Horus, o deus egípcio com forma de falcão. Os críticos dizem que Horus nasceu em 25 de dezembro de uma virgem chamada Ísis. Uma estrela no Oriente proclamou a sua chegada. 3 reis vieram para adorá-lo. Ele se tornou um grande mestre aos 12 anos. Aos 30 foi batizado no rio Eridanos por um profeta chamado Anup. Tinha 12 seguidores, fez milagres e ressuscitou El Osiris ou El Lazarus dentre os mortos. Pregou numa montanha os ditados de Lusa. Era chamado de Cristo ou ungido e finalmente foi crucificado e reviveu. Essa lista é tão impressionante que mesmo quem conheça por alto a vida de Jesus não consegue deixar de perceber as incríveis semelhanças entre um relato e o outro. E o mais instigante, o mito de Horus dataria de 3 mil anos antes de Cristo. Logo, Cristo teria plagiado Horus. Muito interessante, não é mesmo? Interessante se não fosse uma mentira. Apenas para constar, não temos nada, absolutamente nada na história egípcia que apresente esta versão do mito de Horus. Horus jamais nasceu em 25 de dezembro, e nem Jesus. A sua mãe, Ísis, nunca foi uma virgem. Ela era, pelo contrário, a esposa de Osíris e concebeu seu filho se autofecundando com o esperma de seu pai que havia sido morto. Aliás, existe mesmo uma história de aparente ressurreição no mito original egípcio, mas não tem nada a ver com a ressurreição de Cristo. É que Ísis, a esposa de Osíris, tomou o corpo esquartejado de seu marido e o costurou. Em virtude disso, ele então volta a viver, mas apenas como um rei mumificado no mundo dos mortos. Não há nada no mito egípcio original falando de um batismo de Horus ou de uma escolha de 12 discípulos, muito menos de operação de milagres. Ah, e dizer que ele também era chamado de Cristo, o ungido, é a pior falácia, a pior mentira que se poderia inventar. Primeiro, porque temos que esse título era aplicado não a Horus. E segundo, porque Cristo em egípcio significa sepultamento e não ungido. Quando a gente vê essas coisas, fica se perguntando de onde certos autores arrumam tanta criatividade para inventar dados falsos e enganar as pessoas que pensam estar diante de uma pesquisa séria. Mas vamos continuar vendo os paralelos.
Os editores ainda do documentário afirmam que a história da ressurreição de Jesus era uma adaptação do mito romano de Atis, uma divindade muito popular no Império. Eles afirmam que Atis, tal como Jesus de Nazaré, foi crucificado, morto e ressuscitou no terceiro dia. Isso não faz sentido algum. O mito romano de Atis nunca afirmou tal coisa. A lenda original fala de um jovem infeliz no amor que, depois de castrar-se a si mesmo, ficou louco e fugiu para viver nas florestas. Atis era o filho da grande deusa mãe Cibele, e alguns supõem que, mais tarde, o mito evoluiu falando algo sobre uma possível ressurreição do filho de Cibele, que era celebrada no Festival das Hilárias, comemorado todo dia 25 de março. Bem, sobre esse dado, em primeiro lugar, a divergência entre os especialistas se o festival realmente celebraria uma suposta ressurreição do Deus ou outra coisa. Ademais, ainda que se confirme este fato, tal celebração não aconteceu senão depois do ano 150 de nossa era, ou seja, mais de 100 anos após a origem e fundação do cristianismo. Sendo assim, se houve mesmo tal celebração e uma consequente influência de um relato sobre o outro, certamente o relato cristão, que é mais antigo, é que serviria de inspiração para o segundo, e não o contrário, como diz o documentário. E eu disse serviria, porque a tendência atual dos estudos arqueológicos e históricos não é mais a de atribuir rapidamente relação entre relatos apenas com base em semelhanças orais e redacionais. Veja, por exemplo, Júlio Verne escreveu um romance no século XIX sobre a ida do homem à Lua, e nem por isso vamos dizer que o programa espacial americano, surgido posteriormente, seria inspirado em Júlio Verne. Você quer mais um exemplo de como é possível criar paralelos ilusórios entre duas histórias? Então vamos comparar a vida de Napoleão Bonaparte e Adolf Hitler. Ambos, Napoleão e Hitler, queriam dominar e unificar a Europa e por pouco conseguiram, mas tiveram como principal inimigo a Inglaterra, que no caso de Napoleão decretou o bloqueio continental e no caso de Hitler erigiu a mão de ferro de Winston Churchill. Ambos, novamente, Hitler e Napoleão, tiveram uma vida amorosa complicada. Napoleão com Josephine, mais velha que ele, que o desprezava muito, e Hitler com uma quase adolescente chamada Eva Braun, 23 anos mais nova e com quem se casou apenas alguns minutos antes de ambos se suicidarem. Hitler construiu campos de concentração para inimigos e Napoleão também. Ambos tiveram o assunto dos judeus em sua agenda política. Napoleão queria libertá-los do gueto e Hitler mantê-los lá. E, finalmente, ambos são derrotados pelo frio da Sibéria. Você viu quanta semelhança? Já pensou alguém propor um documentário dizendo que Hitler nunca existiu e que a sua história seria um plágio da história de Napoleão? Um absurdo, não é mesmo? Pior ainda é quando os paralelismos são forçados ou mentirosos, como até agora parece ser o caso das comparações propostas entre Jesus e os mitos pagãos da antiguidade. Outro paralelismo que fez muito sucesso nas redes sociais foi a suposta equiparação entre Jesus e Dionísio. Conhecido também como Baco, Dionísio era o deus do vinho e da colheita de uvas. Suas imagens sempre o retratam como um jovem adolescente, e seus rituais, embora ainda envoltos em mistério, pareciam conter orgias e bebedices. Por isso, seu nome em latim, Baco, acabou se tornando uma alcunha de festas de orgia chamadas bacanais. Das várias versões clássicas de seu mito, a mais conhecida é aquela que conta a aventura amorosa de Zeus e sua amante, Semele. Grávida, ela pede a Zeus que se mostre a ela em toda sua glória, o que ele concorda. Zeus então aparece com seus raios e trovões e ela, não suportando tamanha luz, cai morta ao chão. Zeus tira o precoce menino de sua barriga e termina a gestação em sua própria coxa divina. No momento de Dionísio nascer, Zeus então abre novamente a coxa e tira a criança e o entrega a Hermes para cuidar dele. Daí em diante, o menino começa a passar de mão em mão, de tutor em tutor,
até finalmente ser entregue às ninfas que viviam em Nisa, e elas cuidaram dele até a sua fase adulta. O mito continua dizendo que Dionísio passou por um momento de loucura até ser curado pela deusa Cibele. Ela o instruiu em sua doutrina e ele então aprendeu a arte do vinho e atravessou a Ásia, ensinando aos homens como cultivar a uva. Não existe, portanto, nada nesse mito que possa assemelhar Dionísio a Jesus Cristo. O fato de Cristo usar vinho ou suco de uva na Santa Ceia é muito pouco para equiparar os dois relatos. Também não há nada que diga que Dionísio nasceu em 25 de dezembro a partir de uma virgem. Aliás, esse detalhe de nascer de uma virgem no dia 25 de dezembro é mencionado pelos críticos como sendo parte das mitologias de Dionísio, Mitras e do já mencionado Horus. Nada, porém, nas versões antigas destes mitos corrobora com essa afirmação. É difícil compreender, então, por que que os críticos insistem tanto nisso. Afinal, como já colocamos, nem a Bíblia, nem o cristianismo primitivo dizem que Jesus nasceu em 25 de dezembro. Aliás, foi o Papa Júlio I que tardiamente datou o nascimento de Cristo no solstício de dezembro, a data que foi convencionada e não tem, portanto, nada a ver com o cristianismo original, muito menos com aquilo que ensina a Bíblia. Esse tipo de comparação artificial não é nada novo. Em 1856, o egiptólogo amador Gerald Massey escreveu um livro no qual afirmou: muito da história do cristianismo é derivado da mitologia dos egípcios. Um jornalista chamado Alvin Kuhn, que depois se tornou ministro anglicano, ficou empolgado com esta ideia e a escreveu num outro livro chamado O Cristo Pagão. Neste livro, ele afirmou que a religião cristã se originava, na verdade, da religião egípcia. Bem, por ora, basta dizer que vários estudos em egiptologia foram desenvolvidos nos anos seguintes e nenhum deles jamais validou qualquer das afirmações de Massey e Kuhn. Pelo contrário, suas teorias fazem os egiptólogos rirem. Agora, para quem quer criar sensacionalismo e aparência de teoria nova, aí sim, essas velhas afirmações até que são muito bem-vindas. Deixando agora um pouco de lado as histórias greco-romanas e egípcias, há também uma teoria que afirma que a história da crucifixão de Jesus deriva de um mito hindu. Esse mito seria a saga de Krishna, a revelação máxima da divindade. Olha, eu já li mais de uma vez o Bhagavad Gita, o livro sagrado dos hindus que conta a história de Krishna, e não me recordo de ter lido ali nada que possa ser associado à crucifixão de Cristo. O que o texto do Bhagavad Gita diz é que Krishna morreu vítima de uma flechada acidental que ele tomou quando guerreava ao lado de Arjuna. Depois disso, a sua alma foi levada ao paraíso e não houve nada que se possa chamar de ressurreição da carne. Mas como não sou especialista em religião hindu, vou deixar com você a opinião de um doutor no assunto, o professor Edwin Bryant, que leciona hinduísmo na Universidade de Rutgers. Ele é o autor ainda do livro Krishna, a Sorcerer Book, e da tradução inglesa do Bhagavata Purana, A Vida de Krishna. Agora veja o que ele escreveu quando lhe perguntaram sobre uma possível relação entre a crucifixão de Jesus e a suposta crucifixão de Krishna. Veja o que ele disse. De onde tiraram isso? Essa ideia é completamente absurda e sem sentido. Não há absolutamente nenhuma menção em lugar algum que afirme que Krishna ou qualquer outra divindade hindu tenha sido crucificada. Observe, diferente desses relatos, a história de Jesus não é uma representação simbólica da morte e renascimento, muito menos uma paráfrase dos cultos da fertilidade. Jesus viveu entre pessoas cuja historicidade já foi estabelecida por fontes extra-bíblicas. Aliás, a própria existência de Jesus também foi estabelecida. Outra coisa importante de dizer é que nenhum dos personagens propostos pelos críticos para comparar a Jesus tiveram a intenção de morrer para salvar a humanidade. Apenas o carpinteiro de Nazaré detém esse feito. Apenas ele se diz preparado para a morte. Apenas ele se diz o nosso Salvador. Novamente, eu insisto em perguntar: por que tanta mentira? Por que tanto boato infundado sobre Jesus? Bem,
Hitler certa vez afirmou que se você quiser enganar o povo, não conte uma mentira pequena. Pelo contrário, conte uma mentira grande e muitas pessoas seguirão a sua teoria. Talvez seja isto. De qualquer modo, nada desses depoimentos e afirmações com aparência de erudição e pesquisa podem ofuscar o brilho do Salvador Jesus Cristo. Mitos não podem salvar pessoas, mas o sangue de Jesus salvou a milhares, a milhões. Krishna, Horus, Mitras, Dionísio podem até ser lendas interessantes para o conhecimento geral da humanidade. Mas Jesus não se iguala a nenhum destes. Sabe por quê? Simplesmente porque Jesus é incomparável. Ele é o único que pode salvar totalmente os que por ele se chegam a Deus. Pena que o nosso programa está chegando ao fim, mas nessa semana, pense em Jesus. Saiba que ele pode salvar a sua vida. E a gente se encontra novamente aqui no próximo programa Evidências. Até lá!